Vocês, é claro, sempre acompanhando, assistindo a Ateliê TV. Hoje é feriado, tá todo mundo em casa. Hoje é dia das crianças. Todos os dias são considerados dia das crianças, mas hoje em especial, dia 12 de outubro, é um dia pra gente curtir. Aqui ela trouxe pescaria, ela trouxe aqui muitos jogos também, pessoal que gosta de brincar, né? Brincadeiras lúdicas também com as crianças. Então vocês vão poder aproveitar as dicas da professora Cláudia, preparar junto com a criançada e brincar bastante. No programa de hoje nós estamos recebendo a Micaele, linda Micaele, que é filha da Kátia, que trabalha com a gente. Olha só que dá um sorriso bonito, olha que lindo. Olha só, linda Micaele. Aqui tem também a minha princesa Bruna. Todo mundo me pergunta, doutor, por que você não mostra os seus filhos? Olha aqui, ó. Tá aqui a Bruna, ela faz tchauzinho assim de ladinho, né? A Bruna, que tem 9 anos, tá aqui no nosso programa também. Todos os programas do Dia das Crianças eu tento trazer a Bruna. E também o Rony, que tá com 6 anos. Faz um joia, Rony. Perdeu o dentinho dele agora. Fica assim, Rony. Olha lá. Olha o Rony que colocaram pra você. Campeão dos campeões. Gostou, Rony? Gente, tá cantando aqui. Rony, você tá gostando de vir aqui no programa? Sim. Tá gostando, Bruna? Sim. Tá gostando, Micaele? Sim. Toda a turma, então uma salva de palmas pra professora! Professora, o que você vai ensinar para as nossas crianças daqui e nas crianças de casa? Hoje nós vamos fazer um brinquedinho que chama catapulta. Com um palitinho de sorvete. Quem viu a exposição, Leonardo da Vinci fez isso daqui em uma escala muito grande, né? Agora nós vamos fazer pequenininha. E depois coloca uma massinha, vou jogar um aqui, ó. Vamos ver se vai, olha lá. Ui, foi para lá muito longe. Na bancada. Depois no final a gente vai brincar. Olha, a ideia que a professora Cláudia trouxe é uma caixa, né, de ovos, ovos mesmo, sabe? De papelão, vou virar aqui. Tirou o ovo. Ó, tirou os ovos, né, claro. E aqui ela desenhou em 3 cores diferentes e tem a pontuação, ó. 10 pontos é o mais longe, né? Seria o amarelo, depois o laranja, 20 pontos. Quem acertar lá no meio, 30 pontos. É, mais difícil. Depois a criançada vai brincar, vocês de casa vão pegando as sugestões da Cláudia. Mas eu aqui fora. Aqui aí fora não fez ponto. 0 pontos, Rony. É, tem que acertar lá. Então a professora Cláudia não ganhou pontos, né, Rony? Porque ela acertou longe. Professora, que tipo de materiais você vai usar para pintar aí? A gente pode usar vários materiais aqui. Nós podemos usar tinta para artesanato, aí depende. Dependendo da idade, a gente vai utilizar um produto. Tá. Então, a Bruna, que é maiorzinha, vai pintar com tinta para artesanato. Certo. O Rony vai pintar o palitinho de sorvete com o giz, com a canetinha. A canetinha. Ele quer pintar aqui, com a canetinha. Daqui, perfeito. Segura o palito e pode pintar a canetinha da cor que quiser. E a Micaela vai pintar com guache. O guache metálico ela quer pintar, ou o guache glitter. Ah. E aí a gente deixa no cantinho secando e eu já trouxe uns prontos aqui para as crianças perfeito. Brincarem. Então agora é de todos vocês pintarem. Bruna, aqui estão as tintas, a Micaele também. O Rony, pega aqui as canetinhas. O Rony começa, escolhe a cor que ele quer na canetinha. Coloca aqui o lápis aqui. Ó, eu vou falar assim, ó. Tá? Para quem está usando tinta, segura na pontinha para não sujar o dedo e só pinta daqui para cima e do outro lado. Aí deixa no próprio pratinho de isopor secando e a gente passa para outro. Pode pintar os palitinhos. Escolhe a cor que você quer, Micaela. Pode fazer, não pode? Fica à vontade. Eu vou fazer com guache aqui. Pode trocar de cor quantas vezes você quiser. Fica à vontade, até porque a cor. Pode pintar o palitinho com várias cores, se você quiser, né? Pode fazer listradinho. Mas assim, eu posso fazer uma coisa. Pode ir pintando, Bruna. Pode. Mas eu quero tirar o amarelo, laranja e preto. Ó, se quiser trocar, a gente coloca outro pincel aqui. Agora, você costuma dar aula para as crianças? Como é que é, hein, Cláudia? Porque também. Eu vejo que você desenvolve alguns produtos para a própria Acrylex, né? Calma, Micaela, aqui, ó. Sim, a gente faz... A Acrylex tem uma campanha voltada também para a linha escolar.
Então ela trabalha com os professores. Esse final de semana agora teve Educando com Arte, que faz treinamento para professor, para educador. Em qual material utilizar, dependendo da idade, tem uma linha mais própria para a idade da criança. Então, por exemplo, meu primeiro giz é indicado para as crianças pequenininhas, tenho pintura a dedo, que eles vão querer pintar com o dedo também, é a pré-escola. Aí vai ficando um pouquinho maior, já pode trabalhar com guache, aí tem a variedade, guache metálico, com glitter, tem várias essa materiais. Preocupação, né? E eu vejo que você trabalha muito bem os produtos recicláveis, né? É. Então eu vejo lá garrafa pet, eu vi tampinha de refrigerante, né? Tampinha de suco, lata de milho ou de molho de tomate. Tem de tudo, quer aquela... Tem de caixinha tudo. De ovo. É só ter criatividade e fazer também. Você pode montar. A Acrilex tem no site, para quem quiser entrar também, uma linha, um manual do educador, que você pode baixar, pode, né? Colocar isso aqui. Não precisa ficar lavando, não, senão vai colocar muita água no seu material. É só baixar o... Baixar. O tem o de massinha, já está no volume 2. Acho que está aí com você, né? O manual. Isso aqui, eu vou mostrar modelagem. já. Aqui, enquanto isso, o Rony já tá pintando aqui o palitinho. Esse palitinho, viu, criança? É palito de picolé. É, vocês vão tomar aquele picolé gostoso. Quando acaba o picolé, não precisa jogar fora, não, viu? A Cláudia tá ensinando como... Lava, vocês... deixa secar e tá lá. A Bruna já pintei tá um. Pintando. Deixa de lado secando e a gente vai pro próximo. Olha, deixa eu ver, Bruna. Olha, a Micaela fez uns pontinhos verdes. Tudo colorido. Depois que vocês pintarem, a gente vai enfeitar com a Cristal Cola, que é um produto que dá relevo, mas mais voltado para a linha escolar. Tá. A diferença da Cristal Cola para a dimensional é que a Cristal Cola seca logo, tem um cheirinho gostoso para as crianças. Se você quiser pintar todos os palitos, Bruna, depois ela vai colocar esse aqui, ó. A gente vai enfeitar esse com relevo, esse. Tá vendo? Então, tá. Pode pintar tudo de uma cor só, pode, se quiser. Eu ia falar isso, pode pintar tudo de uma cor, que depois com esse relevo aqui vai dar um acabamento bonito para as peças. Tava olhando esse preto aqui que você fez, né? Não sei se os câmeras... É tanta coisa que a gente quer mostrar, às vezes fica difícil. Olha aqui, Carioca, que lindo que tá esse preto com... Você fez um dourado, né? Foi, a Cristal Cola metálico que ouro, isso. Peraí, Rony, deixa eu mostrar, Rony, aqui, ó, pra cá. Rony, é pra cá, ó. Aí, ótimo. Ela pode usar só pincel, tá mirando, não precisa pôr na água, tá? Ah, daqui a pouco eu quero ver quem é que vai ganhar a brincadeira, hein? Hoje também, dia 12 de outubro, é Nossa Senhora da Aparecida também, né? Pode, todo mundo comemorando. Queria aproveitar e dar um beijo para as minhas crianças também. As crianças grandes. As minhas moças já, todas grandonas. E amanhã é aniversário da minha filha mais velha, Mariana. E amanhã também é o meu aniversário. Rony, solta os parabéns, Galdino, para os aniversariantes de hoje, de amanhã, de toda semana aí, ó. Muita alegria aí nesse dia das crianças aí. Pra trazer. Mariana, comemora mais um. Mariana, 25 primaveras a Mariana. Eu falei, Cláudia, você não ia trazer suas crianças? Ela falou, doutor, minhas crianças estão um pouco grandes pra brincar. Pode deixar o palitinho que já pintou no cantinho secando e passa pro próximo. Pode encostar no pratinho de isopor mesmo. Ótimo. É que eu canso brincar. E o Rony tá pintando de canetinha. Aqui, se quiser pintar de giz de cera também, pode pintar, viu, Rony? Um que você pinta de canetinha. Eu prefiro canetinha. Prefere? Ó, então tá bom. Porque mais... Pra catapuca você usou cinco São seis palitinhos. Ah, seis palitinhos. São, né? Seis palitinhos, eu pintei de várias cores. Quatro elásticos. E a tampinha, pode ser tampinha de embalagem pet, qualquer tampinha. Refrigerante, o que tiver. E a gente cola com cola... Eu colei com cola quente, né? Aí eu... Aí pega o auxílio do papel, de auxílio do papai e da mamãe, né? Que a cola quente às vezes... É. A criança, se quiser fazer em casa, pode colar com cola para artesanato e deixa secando quietinho agora lá. Agora eu vou pintar isso em casa, eu faço. Vamos fazer o seguinte, enquanto a criançada vai terminando aqui de pintar junto com a professora Cláudia, eu queria aproveitar esse nosso momento aqui, feriado, Dia das Crianças, e mostrar um pouco da linha de produtos da Acrilex, que tem uma linha completa, não só para os adultos aí que amam trabalhar com pintura em tecido, com artesanato variado, como também a linha da criançada. Quando eu falo a linha da criançada, é kit de massinha, são essas tintas, massinha de modelar, tem o giz de cera, tem o lápis de cera também,
produtos que vocês encontram nas lojas todo o Brasil e com essa responsabilidade, né, ambiental, produtos que as crianças podem brincar, podem pintar com toda a segurança que a Criaquilex traz para todo o nosso Brasil. Tem a massinha dela, que é campeã de vendas. Produtos aí que vocês vão brincar e muito bem com as crianças, sempre com os produtos da Criaquilex, uma empresa 100% brasileira. Muito legal a gente ter uma empresa aqui que se preocupa aí em desenvolver aulas técnicas para os professores. Eu não sei se o Carioca consegue mostrar aqui na minha mão esse manual de modelagem, né? Que a própria Cláudia falou que o pessoal pode baixar gratuitamente no site da Criaquilex. É, tem muitas dicas aí para vocês, professores, pessoal que trabalha na educação, né? Poder utilizar em sala de aula. Então, o pessoal vai visitar o site da Criaquilex, que é o Criaquilex.com.br, para poder baixar gratuitamente aqui o manual de modelagem também, ensinando passo a passo. E aproveitar nossa audiência também, primeira vez que eu vou mostrar para vocês o buffet, o primeiro buffet infantil aqui em São Paulo, só com artesanato. É no nosso espaço aqui em São Paulo, em Perdiz, na Turiaçu. Imagine você fazendo a festa do seu filho, do seu sobrinho, do seu netinho, todo ele só de artesanato. Com aulas de pintura, tem aula de biscuit, tem até aula de costura para as meninas. Um espaço muito legal para você realizar a festinha do seu filho, da sua filha, aqui em São Paulo, na Turiaçu, em Perdizes. Aí você pode aí preparar uma festa com biscuit, com pintura em madeira ou até costura para as meninas. E informações para você participar aí, de repente reservar e fazer a festa do seu filho ou da sua filha no 0 operadora 11 3875-4900. 3875-4900, ateliê em festa, é o endereço para você poder aí realizar a festa do seu filho, da sua filha ou do seu netinho. Voltar aqui para nossa aula, não sei se o pessoal já pintou, vocês já terminaram? Sim. A gente vai fazer outra coisa. Ó, agora a gente deixa secando esse daqui, porque a gente, vou acelerar o passo, em vez de usar o pincel, a gente vai usar a cristal cola agora para decorar o palitinho. Para decorar, é a parte mais gostosa, né, Cláudia? Então eu já tenho pincel sequinho, palito sequinho, vou dar para vocês. Um palitinho. Eu acabei. Não? Depois a gente termina. A professora vai te emprestar já dois pintados. Eles já estão sequinhos, depois você. E aqui tem várias cores da cristal cola. Tem esse roxinho, o vermelho, tem com glitter, gele, dourado. Isso. Agora, vamos deixar secando agora, Micaela, pra gente fazer o outro? Ele tá aqui em cima do palitinho. Põe um guardanapinho embaixo, que é o prata. Não, eu quero o vermelho. Vermelho. Então, esse palitinho tá seco, ó. Vai te dar o relevo agora, Rony. Aperta devagarzinho pra não espirrar. Pode ser o dourado? Dourado? Dourado tá bonito, hein? Ó, a cristal cola tem quatro versões. Você vai apertar e vai fazer aqui. Vem na glitter. A metálica. Eu gosto da glitter. Gele. Eu gosto da gele. A gele. Ah, e aqui, deixa eu achar essa brilhante. A brilhante já deve estar com alguém usando ali. Brilhante. Você gosta? Ah. Vou te dar. Você falou que gosta da glitter, não é? Glitter. É, eu gosto. Então pronto. Aí pode. Faz um pontinho, faz uma bolinha. Ah. Aperta devagarzinho. A tampinha, tem que tampar, né, Rony? Senão seca. Isso faz é importante assim, um monte de bolinhas. Muito bem. Faz devagar. Agora deixa lá no pratinho de isopor secando. Uma bolinha, dá um espaço, põe outra bolinha. Põe aqui no seu pratinho para secar. Onde dá um espaço, outra bolinha, isso. A vermelha que você tá usando. Aí, isso. Agora dá um espacinho. Aí, dá um espaço, mais uma bolinha. Dá mais um espaço, outra bolinha. Essa bolona, hein? Tá bom, ele. Tô gritando aí pra você, hein, Rony? Tá, chega a mãozinha aqui. Agora eu vou mostrar como é que faz pras crianças brincarem, tá, doutor? Vamos lá, é a parte mais gostosa. Montar. Segura aqui. Aí que o nosso câmera vai mostrar o detalhe, ó. Juntou os quatro palitinhos, né? No total são seis. Então a gente junta quatro palitinhos. Aí eu vou pegar um elástico e vou juntar essas quatro palitinhos num cantinho. Parece a vibra, hein? Juntei aqui. E vou juntar do outro lado também, ó. Tá aqui, os quatro juntinhos. Aí eu pego dois. Aqui eu já colei antecipadamente a tampinha no palito. Numa das pontas. Isso, coloco um na frente, um em cima e outro embaixo, ó. Tá? E aí vou colocar um elástico que eu vou centralizar. Eu vou cruzar aqui o... Ó.
cruzei. Foi e voltou, né? Foi e voltei. É um X que eu faço aqui, ó. Pra prender. E faço novamente, que o elástico é mais gordinho, né? Ó. Tá aqui. Então, prendi nas duas pontas e prendi no meio. Agora eu vou apertar. Você vê que eu coloquei um pouquinho mais, não coloquei muito no meio, eu coloquei mais pra lateral. Aí eu pego essa pontinha, aperto aqui, ó. Pra segurar. Pra segurar, pra fazer a alavanca. E aqui na ponta, eu vou colocar um outro elástico pra prender. Que lindo que ficou o seu, Bruno, ó. Depois eu quero ver o da Mihaeli também. Ó. Ó, a gente vai ver. Bonito o seu também. Deixa todos secar agora que eu já deixo pronto. Ó, e aqui tá pronto, ó, a nossa catapulta. Vocês viram, né? Que ela fechou aqui na parte de baixo. Agora eu quero mostrar como ficou bonito o seu, tá, Rony? Ó, só pro pessoal de casa acompanhar como os nossos artistas mirins estão dando um show aqui. Tudo bem, vai continuar, não tem problema. Aqui esse foi o do Rony. Olha lá, Rony. Olha a Bruna, aqui, todo decorado, que da bonito. Bruna, é rosa e roxo. Boa, Bruna. Lindo também. Da Micaela, dourado olha, e a Micaela vermelho, olha. Colocando bastante brilho. Ela gosta Eles de brilho. Eles adoram brilho, viu, né? Kátia? Ela gosta de brilho, viu? Ó, gosta aqui quem quiser glitter também tem a tinta confete. Então eu vou dar um outro palitinho para quem quiser com decorar. Eu não quero. Bruna, essa com confete você com vai confete. Gostar. Aí tem confete de coraçãozinho, de estrelinha, confete. De glitter. Com pode glitter. Pegar com o dedo mesmo ou com pincel. Aqui, ó. Isso. Parabéns, Micaela. Pode deixar aqui secando, viu? E muito aí vem com estrelinha. Até ali no showroom tem umas peças já tem, que né? A gente utilizou. Muito bonitas as peças. Daqui a pouco nós vamos pescar aqui, viu, Rony? É. Ó, esses peixinhos que vocês estão vendo aí. Micaela, posso colocar um papelzinho aqui? Foram feitas com caixa de leite também, é isso? Caixa de leite. Esses peixinhos? Os peixinhos, sim. É. Pode pegar. Embalagem Tetra Pak, né? É. Que a gente pinta. Pra pintar essa embalagem, é legal lavar bem, né? Dar uma lixadinha suave. Pra poder deixar a parte plástica mais fosca. Aí pode aplicar. Base acrílica ou primer e depois pinta com a tinta base que prepara, né? Pra aderir, isso. Ótimo. Vamos deixar agora de lado pra gente poder brincar com o brinquedo? Vamos brincar? Mas ó, eu vamos quero lá. Desenhar ainda. Depois a gente vai desenhar. Ó, deixa eu puxar aqui, ó. A massinha tá aqui, ó. Ó, então eu vou dar um bolinha de massinha. Deixa pode. O pincel pode. Secando. Pra cada um aqui. Também quero brincar. Pode, professor? Pode. Deixa ele secar. Eu posso pegar o rosa? Pode deixar. Vamos lá, então você tá pronto, vamos brincar agora? Tô. Olá, vamos tem lá, um pra Rony. Cada um. Pera aí, qual Rony, o seu, melhor, acho melhor você ir mais pra trás, hein? Aqui. Cadê o da Bruna? Você aqui. Quer ir mais pra frente? Deixa eu pegar isso. Melhor mais pra trás, hein? Vai. Tá pronto? Sim. Olha lá, Rony. Um, dois e... Segura a ponte. Foi lá embaixo. Dá mais massinha pra mais fazer. Uma chance. Vem, Rony. Você vai. Tem mais massinha aqui, depois a gente pega. Agora a Bruna. Tá pronta, Bruna? Ó, massinha. Peraí, já é você de novo, Rony. Deixa quer a Bruna. Quer fazer, Micaela? Vai, Bruna. Aqui, ó. Aqui, ó. Põe aqui, Bruno. Aqui, ó. Pode colocar tudo aí. Vamos lá, Bruno. Aqui, ó. Eu seguro pra você chega a base. Mão, vai. Chega sua mão. Um, dois e... Vamos ver quem... Tenta de novo. Tenta de vai novo. Vai lá. Agora o Rony. Vamos ver, Rony. Seguro pra você. Peraí, cuidado aí. Vai. Olha o seu aqui, ó. Vai. Vermelhinho. Vai. Acertou! E o preto não vale nada, professora? O preto não vale caiu nada. Aqui, o preto... Xiii. Calma, calma que você chega lá, Rony. Você. Xiii. Vem, Micaeli. Vem também brincar. Aqui, coloca aqui. Como é gostoso brincar com as crianças, ainda pouca mais com, coisa, né? Você com tem o artesanato casa, você que você fez com eles. Olha, olha mais massinha, quem quiser pintar. É legal falar também das massinhas. Vem, Micaeli, aqui, ó. Deixa a Micaeli agora tentar uma vez. Vem cá, Micaeli, eu vou segurar pra você pra te ajudar. Eu vou segurar a base agora, Micaeli, agora. Aí! Foi lá embaixo. Pode de novo. Por quê? Ó, peraí que eu quero ir, peraí. Ô, oh, vai. Pera aí, Rony, deixa eu segurar pra você. Vai! Vai! Aê! Caiu o amarelo? Deixa a Bruna passar aqui. Vamos tentar, vai, Bruna. Amarelo. A Cláudia tá. Eu te interrompi, desculpa, Cláudia, falando que você trabalhou com a massa de modelar, isso? Isso, só pra lembrar soft, o pessoal, ó. Né? Que tem... A ixi, soft ó. É mais voltada para as crianças menores, soft, que é a base né? De amido. Tá. E ela é bem molinha, fácil de trabalhar.
E tem a outra de plastilina, que é pra criança maiorzinha. Que é essa daqui, não é? Isso, ó, já é maiorzinha. Que é essa daqui que o pessoal encontra, assim, com essa embalagem, né? Com várias cores também pra poder brincar. Vai lá, Rony, você. E agora tem lançamento da Flex, que são os kits. Aí tem... Peraí, deixa depende eu segurar de... pra você. Peraí que o Rony, vamos quer, lá, Rony, quer brincar. Ó, as embalagens que ela disse são esses kit de massinha. Kit de massinha, né? E dependendo do tamanho, vem com acessório, vem com a forminha, vem com rolinho. Ó, então já vou agradecer a Acrilex. Vamos mostrar os produtos da Acrilex, viu? Que sucesso, hein? Acrilex, grande parceira aqui do nosso programa. Solta as palmas, viu, Galdino? Porque a Acrilex é uma empresa 100% brasileira, fazendo a alegria das crianças, dos adultos também. Porque além do giz de cera, além das canetinhas, além desses kits de massinha, tinta guache e toda essa linha infantil, né, que a gente fala, as massas de modelar, agora tem a linha de biscuit também. Vocês conhecem a Acrilex pelos seus produtos para os adultos também, tinta de tecido, entre outras técnicas. Não esquecendo que no site da Acrilex tem passo a passo para todos vocês. Visitem o site, que é o www.acrilex.com.br. trazendo para vocês muitas novidades para quem trabalha com artesanato variado. E quero aproveitar também, lembrar vocês que tem o Dia da Pintura essa semana, né? O dia é na quarta-feira agora, confirmado, dia 14, o dia do Ateliê Especial Pintura. Lá na rua Turiaçu, 1267, em Perdizes, teremos mais de 20 profissionais, 20 professores, dando aulas demonstrativas gratuitamente o dia inteiro. A entrada é gratuita, a gente pede para que você traga 1 quilo de alimento não perecível para entrar e participar dessa festa aí. E, claro, aprender muita pintura com vários profissionais. Rua Turiaçu, 1267, lá em Perdiz. Vamos voltar aqui, porque deixa eu ajudar você, Rony. Vamos lá, vou segurar para você. 1, 2 e... É? Boa! Agora a Micaele, vamos deixar a Micaele. Vamos lá, Micaele, deixa eu segurar para você, para te ajudar, Micaele. Vamos lá, Micaele. Boa, Micaele! Parabéns! Agora vai. 30-30. Vamos lá, Bruna. Vamos lá que eu quero ver a Bruna. Concentrada, Bruna. Vamos lá, Bruna. Agora eu quero ver. Põe mais pra trás que a Bruna é mais forte. Vamos lá, Bruna. Cuidado aí, Rony. 30-30. 30-30. Vem pra cá, Rony. Vai. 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 Pode ir. Ai. Vai. Tô achando que essa aqui não tá boa. Deixa eu dar... A Bruna vai com essa aqui. Faz uma massinha, uma bolinha tá menor. Vai, essa aqui tá melhor. Deixa a Bruna aí agora. A Bruna tem que conseguir uma. Olha, Bruna. Vamos lá, Bruna. Vai. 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 Quase. Boa, Micaele. Quase. Vamos fazer o seguinte. Dá tempo de pescar. Quem quer pescar? Eu. Então vamos lá. Pega a varinha lá pra eles. Vamos lá. Tem duas varinhas. Duas varinhas. Tem o deixa outro a de tirar primeiro, bola no, deixa no palhaço lá também. Ó, Micaele, ó. Pega a varinha aqui. Tem que pescar os peixes ali, depois é a Bruna, vai. Ó, ou os pratinhos ou os peixes. Tão engaixar ali? O ganchinho. Vai no... engaixar o gancho, cuidado. No clipe. Ó, olha aí, essa pescaria pode, hein? Roda, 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 caranguejo, peixe. Ui, quase. Quase. Ciscou. Deixa eu te ajudar, vamos lá, pera aí, calma. Não quer ajuda? Tem tubarão tá... também, pesca tubarão. Posso aí, Rony. Posso te ajudar, Micaele? Posso? Deixa eu ajudar a Micaele. Isso, Micaele. A Micaele vai pescar. Esse aqui qual peixe é? É o pintado? É o pintado. Todos são pintados. Agora, calma. Aê, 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 pegou! Tem o de argola também. É com também. Prato de festa reciclável. Boa, Rony! Cuidado que esse é o tubarão, Rony. Pesca outro. Pesca é o tubarão, Rony. Cuidado, hein? Isso aí não dá pra gente comer no almoço não, hein, Rony? Isso é tubarão. Agora deixa a Bruna pescar também, Rony. Agora a vez da Bruna. Isso, parabéns. Os amiguinhos têm que emprestar pros outros também. Cuidado aí, deixa eu segurar o tubarão aqui, ó. Tubarão que a professora pintou em caixa de leite. Olha que máximo aqui essa sugestão. Deixa eu ver. Vai pescar mais uma, Micaela? Vai pescar. Olha! Olha, tá boa na olha, pescaria. Olha, viu, Kátia? Não vai faltar peixe mesmo na sua casa não, viu, Kátia? Ó, vai, Bruno. Olha lá. Quase. Ó, aproveitar aqui a nossa audiência, né? A Cláudia mandou beijo pras filhas. Você quer mandar beijo pra quem, Rony? Pros amigos. Pros seus amigos. E pra... você não vai mandar um beijinho pra mamãe? Sim!
Pra vovó, pro vovô. Sim. Tá bom, então fala assim, olha, olha pra aquela câmera, fala assim, um beijo, mamãe. Um beijo, mamãe. Aí, Micaele, aproveite pra mandar um beijo pra mamãe e pra vovó que estão olhando aqui, ó. Olha pra esse câmera aqui, esse bonitão aqui, ó. E fala assim, um beijo, vovó. Um beijo, vovó. E pra mamãe? Fala, beijo, mamãe. Um beijo, mamãe. Aí, e você, Bruna, rápido que o tempo tá acabando. O tempo tá acabando. Fala, Bruna, pras amigas. Opa. Você falou que ia mandar um beijo pras amigas. Pra Camila Matalon. Ah. Pra Sophie Kleiman. Ah. E pra Liora. E pra todas as amigas também. Só pra ela. E pra mamãe também. Eu também. E pra vovó. Bom, vou passar o Facebook da nossa querida professora Cláudia, que veio aqui gentilmente aqui, que é o facebook.com/ateliê Marambi. Ateliê Marambi é o Facebook dela. Gostaria muito que todos vocês curtissem aí a página dela, mandassem mensagem. Agradeci demais ao carinho e audiência de vocês. Um feliz Dia das Crianças. Parabéns a todas as crianças do nosso país. E façam muito artesanato. Solta a música, vamos dançar, criançada! Aê! Vai lá, Rony, vai lá dançar, Bruno!